da máquina assim. Não, mas faz uma coisa. Uma tá com 170, tá com 120, tá em preto e branco, de sépia. Caramba. E tem um detalhe, aí eu giro ela em mim também. Não dá pra girar, né? Tipo assim, ó. Sou Marcelo Ambrogi, aqui em Campos do Jordão, fazendo a filmagem dos encontros de carros antigos. Isso não dá pra fazer. Olha lá. Que legal, tá duvidado. E não balança. Não balança. É perfeito a imagem. Legal. Vai tirar, tira esse. Aí, ó. Outra máquina. E aí ele tá virado. Aí o que é virado? Aí tá virado. Eu sou Marcelo Ambrogi aqui em Campos do Jordão, fazendo as filmagens do encontro de carros antigos. Quando para o meu tempo?